Bom, rapaziada, assunto bem importante aqui nesse vídeo é algumas pessoas da comunidade, alguns players e criadores de conteúdo descobriram uma maneira que dá pra gente comprovar que a EA tá manipulando os nossos jogadores em game. Será que isso é real ou não? Eu vou explicar tudo em detalhes para vocês, então prestem bastante atenção aqui no vídeo. Eu vou pedir para vocês deixarem a opinião de vocês também, depois de assistirem todo o vídeo. A opinião de vocês é bem importante, mas assistam todo ele para vocês entenderem tudo em detalhes, tá? Vou pedir também para que vocês deixem o like e vamos falar sobre esse assunto aí que é bem polêmico, tá, manos? Antes de eu falar para vocês sobre o principal assunto do vídeo, eu quero convidar todos vocês a participar do nosso grupo de trade, o grupo de trade do canal. A galera lá do grupo de trade levantou esse assunto, eles trouxeram para mim e aí eu resolvi gravar um vídeo falando sobre isso. Eu já falei para eles lá no grupo, né, o que eu penso sobre isso, e tem algumas coisas importantes que a gente vai pontuar aqui nesse vídeo, né? Mas bom, quem quiser assinar o nosso grupo de trade durante o TOTS, vão rolar muitas dicas aí de trade. Quem quiser assinar algum dos planos, vai ser muito bem-vindo ao nosso grupo e vocês vão conseguir lucrar umas coins aí, com certeza vocês vão tirar um bom lucro aí. E o dinheiro que vocês vão pagar no plano, vocês vão conseguir ter um retorno duas, três vezes maiores em coins aí, com certeza, beleza? Então, dito isso aí, vamos pro assunto do vídeo sem muita enrolação. Olha só, rapaziada. Eu vou direto ao ponto, tá? Vou vir aqui em elencos e vou mostrar uma parada para vocês. Olha só. Tem uma coisa oculta aqui no jogo, tá? Eu vou aqui no Jairzinho, tá? E eu vou em biografia. E aqui a gente vai na parte de qualidades. Rolando para baixo, percebam que o meu Jairzinho tem uma contusão no pé. Só que se eu tento usar aqui, ó, usar um consumível, eu vou usar aqui, ó, eu só posso usar contratos, posicionamentos e estilos de entrosamento. Eu não consigo usar uma cura no Jairzinho, mesmo que ele tenha essa lesão. Aqui em biografia, ó, se eu for, eu vou mostrar para vocês mais uma vez aqui, ó. Aqui na parte de qualidades, mostra que ele tem essa contusão no pé. Os meus outros jogadores, ó, aqui na biografia, eles não têm essa lesão, ó. Yachiyu não tem nenhuma contusão. O Cafu tem, se não me engano, ele é outro jogador que tem, não. O Cafu não tem nenhuma também. Eu sei que tem mais um jogador do meu time, galera. Deixa eu ver aqui, biografia, qualidades. Ó, o Awaran tem uma lesão no torso. Eu vou pedir para que vocês façam isso no time de vocês e vejam, tá? Se existem alguns jogadores lesionados. Como eu disse, a gente consegue ir para jogo normalmente e na hora de buscar, de na hora de buscar, não, na hora de aplicar algum item consumível, a gente não consegue aplicar nenhuma cura nesses jogadores. Ó, o Mbappé não tem lesão, ó, contusão nenhuma. É somente o Jairzinho, tá? O Jairzinho. Aqui em qualidades, né? Jairzinho tem uma contusão no pé e o Awaran. Os outros jogadores eu já olhei todos e eles não têm. Então, será que a EA tá encontrando uma maneira de nerfar os nossos jogadores? E, enfim, a comunidade descobriu essa maneira que a EA utiliza aí para nerfar os nossos jogadores? Agora foi comprovado que tem essa manipulação sobre os nossos jogadores? Bom, vou emitir a minha opinião para vocês. Primeira teoria que muita gente criou é que jogadores que fizeram várias partidas pelo clube se lesionavam e aí usava essa maneira para que a gente fosse obrigado a comprar novos jogadores, vendesse todo o nosso time e comprasse outros jogadores para isso fazer girar a máquina, né, de venda de coins, de FAPoints, tudo mais. De coins não, né, de FAPoints, porque é o que interessa a EA, mas a gente já tá gastando coins, né? Olha só, rapaziada, aqui o meu Van Dijk, ele tem 548 jogos disputados no meu time e ele é um jogador inegociável e ele não tem nenhuma contusão. Então, segundo algumas pessoas, essa primeira maneira dele se contundir, né, se lesionar, seria fazendo vários jogos pelo time. Então, não, o Van Dijk, ele tem muitas partidas pelo meu time e ele não tem nenhuma lesão, tá? Eu vou mudar para a tela do meu videogame para que eu possa mostrar algumas coisas importantes para vocês e a gente continuar com este raciocínio aqui, tá? Então, vou fazer a mudança e a gente continua com o conteúdo do vídeo. Ó, galera, tá carregando aqui o meu Ultimate Team, tá? Isso aqui é um assunto bem importante, por isso eu quero que vocês assistam até o final e depois deixem a opinião de vocês, porque essa coisa de manipulação é algo que movimenta bastante a comunidade, que gera bastante polêmica, tá? Gera bastante polêmica. Eu vou aqui em elencos. E a gente vai olhar dois jogadores que estavam lesionados lá. Um deles é o Jairzinho, ó. O Jairzinho, rapaziada, eu vou usar, tentar usar algum consumível aqui de novo. Vou tentar usar o consumível de cura aqui nele. E, ó,
Este jogador não está contundido. Este item não pode ser usado, é o que mostra aqui. Se eu vou na biografia do Jairzinho aqui, mostra que ele não tem nenhuma contusão. A mesma coisa acontece com o Al-Airan, tá? Eu vou aqui em contusão, detalhes de jogador, não tem nenhuma contusão. E os outros jogadores do meu time, eu vi todos eles no EBF e nenhum tá contundido, tá? Eu vou pedir pra vocês comentarem se vocês viram algum jogador contundido pelo EBF. Tem que ser pelo EBF, que é direto pelo navegador no PC, né? Ou pelo Companion, tá? Que é o aplicativo de celular do FUT aí. Eu quero que vocês comentem se tinha algum jogador contundido aí no time de vocês, tá? Agora eu vou deixar a minha opinião aqui pra vocês. Pra mim, isso não passa de um bug visual. Ah, tá, Rodrigão, tu é advogado da EA, até parece que a EA não manipula as coisas. Assim, rapaziada, eu acho que tem manipulação sim, tá? Eu acho que tem manipulação em algumas coisas sim. Eu até, pô, eu deveria ter separado pra vocês pra que a gente não perdesse tanto tempo aqui. Mas deixa eu ver aqui, rapaziada, se eu consigo mostrar pra vocês uma parada que rolou comigo no final de semana no FUT Champions, tá? Ó, eu tava aqui, ó, 17/2, tá? Eu consegui terminar 18/2. Joguei com esse Jairzinho contundido, né? Joguei com esse Al-Airan contundido também. Mas eu quero mostrar pra vocês um jogo que eu perdi, rapaziada, nesse 18/2. E foi aqui, ó, foi nos pênaltis, ó. Se liguem só. Eu acho que existe uma certa manipulação sim no jogo. Ó, aqui, rapaziada, era os pênaltis, eu defendi com o Van der Sar, tá? Eu tava em desvantagem, eu sou o RFC, lá tá 3 pra mim, e o meu adversário NFC, tá 3 pra ele. Eu errei o segundo pênalti, e ele errou o quarto pênalti. Aí eu vim pra cobrança do quinto pênalti, tá? Vim pra cobrança do quinto pênalti. Eu até ia gravar um outro vídeo falando sobre isso, mas vai nesse aqui mesmo. E aí eu fiz o gol, bati no meio, e aí o quinto e último pênalti, se eu pegasse, eu ia vencer a partida. E olha só, eu acertei o canto, ó. E o meu Van der Sar inexplicavelmente não catou. Né, eu acertei o canto, ele não catou. Aqui eu acho que houve sim uma certa manipulação, talvez. Ou então, foi azar, né? E eu acho que azar não foi porque, pô, fiz tudo certinho, né? E aí, eu perdi essa disputa de pênaltis, era pra eu ter fechado ali. Eu erro esse pênalti aqui e depois meu adversário faz e ele fecha a série, né? Aí eu fiquei 16/2, né? Porque eu acabei perdendo, era pra eu estar 16/1. Não, era pra eu estar 17/1, né? Mas não deu. Só que eu continuei e consegui terminar, pegar rank 2, tá? Peguei rank 2 aqui, eu venci. Deixa eu ver se tem o jogo aqui. Eu acho que foi esse aqui. Ou aqui já é minhas premiações. É, aqui, ó. Rank 2... finais Rank 2, tá, beleza, mas isso não vem ao caso, tá? Então, assim, eu acho que existe uma certa manipulação, sim. Eu acho que existe nerf nos jogadores também, porque tem alguns jogadores de DME que eles começam rendendo bem e depois eles param de render. Aqui no meu banco eu tenho o Bale, que é jogador de DME, e ele rende legal, o Diaby é jogador de DME, rende legal. Então, assim, eu acho que existe esse nerf. Mas, nesse caso, galera, não passa de um bug visual. Essa é a minha opinião, tá? Por que disso? Se vocês forem procurar jogadores pelo Web App ou pelo Companion, no mercado de transferência, jogadores negociáveis, vocês vão buscar... Eu vou mudar para a tela do PC de novo, tá? Ó, rapaziada, se a gente for buscar jogadores no mercado de transferências, tá? E a gente ficar... Ah, aqui eu tô no T, né? Não, a gente não vai dar certo. Mas enfim, rapaziada, se a gente for buscar jogadores no mercado de transferências, pode ser um Gullit, tá? No mercado de transferências, que é um jogador caro. A gente vai encontrar jogadores com lesão. Então, não faz sentido aí colocar uma coisa dessas, já que o objetivo dela é vender FIFA Points. Ela vai vender FIFA Points, aí tu vai lá e vai comprar um Ronaldo Fenômeno, um Gullit Prime. Tu gastou com FIFA Points pra comprar esses caras, e aí eles vão pegar uma lesão, porque essa lesão dizem que é uma lesão permanente, né? Então, pra mim, não faz o menor sentido isso, tá? Vamos ver aqui, a gente tem que catar um por um na biografia aqui em qualidades, ó. Contusão nenhuma... Biografia, qualidades, nenhuma. Será que eu vou encontrar alguma aqui, galera? Ó, esse Gullit aqui, ó, tem uma lesão no torso. Então, não vale a pena comprar ele, né? E aí, quem tinha esse cara se lascou. Sabe, eu acho que isso aqui não passa de uma lesão. De uma lesão, não. Não passa de um bug visual que tá rolando no Web App. Pelo menos essa é a minha opinião. Porque eu acho que, assim... Tem manipulação no jogo, a gente consegue driblar muita coisa, tendo um bom nível de jogo, claro, né? Mas
nem sempre é possível, mostrei um lance pra vocês ali, né? Mas eu acho que a EA não ia escancarar, assim, se tivesse nerf de jogador, alguma coisa do tipo, não faz muito sentido, né? É, ficar tão explícito assim. E como eu falei, rapaziada, o meu Jairzinho tá com uma lesão, o Aueran também, e eles continuam jogando demais. O Aueran principalmente, ninguém busca ele na corrida, é, finaliza muito bem, pedala muito bem, e ele tá com uma lesão no torso e, cara, pra mim não tá tendo impacto nenhum, sabe? Então acho que não passa de um bug visual, tá? Quis gravar esse vídeo pra falar sobre esse assunto. Muitos canais vão surfar na onda, vão meter o pau na EA, vão falar que, ah, isso aqui é a manipulação do jogo, porque é o que a maioria da comunidade quer ouvir. Se eu gravasse um vídeo falando somente sobre isso, metendo pau na EA, entrando nesse hype aí, ele ia bombar com certeza, todo mundo ia concordar comigo, vários likes no vídeo. Agora, eu tô emitindo a minha opinião sincera. Posso estar certo ou estar errado, só que eu sei que vai ter muita gente me xingando aqui nos comentários, dizendo que eu sou funcionário da EA, não sei o quê. E até venda de coins eu anuncio aqui nos canais. Então eu não tenho nada com a EA, eu nunca ganhei um real da EA, nunca fui convidado pra nada pela EA. E provavelmente nem vou ser convidado, porque como eu disse, eu anuncio um vendedor de coins aqui no canal. Isso não é permitido por parte da EA, mas é uma opção minha, né? O canal é o meu trampo, então a EA não me dá nada, né? Quem me dá um patrocinador que paga aqui publicidade no canal. Então, o que eu trabalho aqui é com a minha opinião e sempre busco ser sincero com vocês, tá? O vídeo ficou longo, eu não queria que ficasse tão longo assim, mas tá aí, deixei minha opinião pra todos vocês, beleza, rapaziada? Acabei mudando pra tela do PC aqui sem querer, né? Aí ficou a tela do OBS ali, mas não tem problema, espero que vocês tenham gostado do conteúdo do vídeo. O objetivo era esclarecer isso pra vocês. Espero que eu tenha conseguido, mas deixem a opinião de vocês aqui nos comentários. Fechou, rapaziada? Tamo junto, então. Aquele abraço, beijo vocês no próximo vídeo. Até a próxima e valeu!